lojas no PlayStation 3. Esse tipo de conteúdo é um pouco peculiar aqui na plataforma, porque o YouTube não gosta das informações que os YouTubers passam pra vocês sobre conteúdo de lojas. Mas calma lá, dentro das minhas limitações, vou passar pra vocês aqui hoje conteúdo sobre essas ferramentas e vou mostrar as melhores. Mas caso você não goste de nenhuma loja, vou deixar um card passando o vídeo anterior. Vocês curtiram bastante no ano passado e agora eu vou estar trazendo uma lista atualizada de 2024. Então essa aqui é a parte 3. Grove Street, home. Vamos começar pela queridinha da comunidade, a incrível Zook Story, que no momento desse vídeo está na versão 4.4. Vamos começar pelos seus aplicativos que essa loja vai trazer. Se seu PS3 está liberado, certeza que você vai precisar de algum desses apps. Essa loja está preparada para isso, como gerenciador de arquivos, programas para ler jogos em ISO e com vários outros. Continuando em sequência, você vai encontrar a aba de personalização. Você tem a possibilidade de deixar seu PS3 todo diferente, trocando fontes, logos, avatares, impose, codebooks. Mas cuidado, não recomendo ficar alterando demais seu videogame, pois pode causar travamento. Mas não se preocupa, esse vídeo que está aqui no card passando, vou estar ensinando e mostrando temas e personalizações incríveis. Continuando, a aba de jogos retrô aqui, você pode estar jogando jogos antigos, como o incrível Super Nintendo, Sega, Arcade, e tem um patch lotado de jogos retrô. Mas agora saindo um pouco do retrô, vamos um pouco mais pra frente, com consoles como o PS1 e o PS2. Esses incríveis consoles da Sony, você também vai estar encontrando na Zook Store. Eles vão estar listados de A até Z, possuindo duas regiões, a americana ou a europeia, possuindo clássicos como Bully, Mortal Kombat Shaolin, Shadow of the Colossus, entre vários. Contudo, a lista de jogos de PS3 que essa loja possui é incrível. São todos organizados em pasta e formatos diferentes, como formato pasta, PKG e NOHAN. Essa loja tem muitos jogos difíceis de estar se encontrando, como Killzone 3 e God of War 3. Sem contar os vários outros games, como a coleção de Call of Duty, GTA V, Naruto Stone 2, Metrolight, Asura, Dark Souls 2, Uncharted 3... Eu arrisco a dizer que essa loja aqui entra muito fácil no top 3 com lojas com mais jogos. A Zook Story é uma loja gringa muito da hora. Igual a Zook Story, essa loja também tem jogos em formato pasta, PKG e NOHAN, mas também vai possuir jogos em formato ISO. Lá você pode encontrar GTA V, a coleção de God of War, a coleção de Uncharted, e quem gostar de um futebol vai estar encontrando o VR Patch, que é um patch do PES 2018, e também vai encontrar o FIFA 2022. Logo em frente, você vai encontrar a aba de DLCs. E sim, essa loja possui uma das maiores quantidades de DLCs em um só lugar. Possui várias regiões diferentes, que são americana, europeia, japonesa e Hong Kong. Sendo que só a versão americana, ela possui mais de 4.000 DLCs. Com isso, ela também possui duas pastas bem diferentes, chamadas de Ports e Mods. Essas pastas vão trazer alguns trabalhos feitos pela comunidade de PS3, como o jogo Friday Night Funk, Mario 64 e entre vários. Como também a pasta de mods, vão trazer alguns mods feitos pela comunidade, como Mortal Kombat 9 e Minecraft. A Zook Story também possui uma aba de personalização, mas contudo, ela não tem tantas opções disponíveis como a Zook Story. Na verdade, é bem menos, por exemplo, você não tem a funcionalidade de alterar as fontes. Isso também vale para seus aplicativos e ferramentas, ela não vai possuir um arsenal tão grande. Vamos continuar com essa vibe de loja gringa e falar sobre a Video Store, que valoriza muito os jogos retrô, consoles como o Super Nintendo, Nintendinho, emulador de arcade, Game Boy Advance, Game Boy Color, Sega, PS1 e PS2. É uma coisa que me chama a atenção nessa loja, é que o fato dela possuir jogos difíceis de estar se encontrando na comunidade de lojas, como o próprio God of War 3, League Big Planet 1, Mod Nation, Mortal Kombat vs DC, Rage e entre vários. Ferramentas e aplicativos, ela possui uma quantidade muito boa, parecida com a própria Zook Story. E falo mesmo também das personalizações, ela possibilita você alterar tudo o que é possível. Lojas BR, elas também são incríveis, até porque elas tentam trazer jogos em português. Então eu escolhi uma loja muito boa para trazer na nossa lista, que é a Jim Story. Essa loja vai trazer uma quantidade boa de aplicativos e algumas ferramentas. Aplicativos, ela traz 12 apps como YouTube, Netflix, Spotify e entre várias também são as ferramentas que você vai estar encontrando. Agora uma coisa que essa loja vai possuir, que nenhuma outra loja dessa lista possuiu, que é os jogos em português. E sabe o incrível? Que elas não são apenas focados em jogos de PS3, mas também jogos de PS1 e de PS2. Essa loja foca bastante em jogos retrô. Jogos de PS1 possuem muitos jogos, inclusive em português, como Castlevania e Crash Bandicoot 2 que estão dublados, Final Fantasy 17 que está legendado em português e entre vários. Jogos em português também contam nos games de PS2, como Need for Speed Underground 2, Mafia 3 e também o GTA 3 e muito mais.
Você pode voltar mais um pouquinho ao passado e estar jogando Super Nintendo, Neo Geo, Atari, Game Gear, Master System, lembrando que também ia possuir jogos portáteis, igual o Duke Story. E nós também nós podemos deixar de mencionar que ela também possui jogos de PSP. Eu tô ligado que tem uma galera que gosta demais desse portátil da Sony. A loja vai trazer mais de 300 games para você se divertir. Agora, quando nós estamos falando de games de PS3, essa loja não decepciona, trazendo jogos em vários formatos. Todos eles trazem a versão de PTBR, se aquele jogo possui uma dublagem ou uma legenda em português. Você pode estar encontrando jogos de A até Z, bem organizados. E eu já falei demais o nome desse game, mas sim, essa loja possui o God of War 3, versão português de Portugal. Mas também possui jogos bem diferentes, por exemplo, essa loja vai dar de poucas lojas que possui o portátil PET V13. Sim, ela tem duas versões, Blues e Blaze. Então se você não tem um bom pendrive, instala a loja que não pesa nenhum giga. E antes de finalizar a loja, ela também possui um bom sistema de personalizações com temas, relógios, avatares, code boots e alpapes. Pessoal, as lojas acabou, mas calma, eu vou estar citando alguns jogos difíceis de encontrar em lojas. Vou estar pegando alguns dos comentários, então bora dar uma olhadinha se o seu jogo também vai estar aqui. Lembrando que vou estar tentando falar nome de lojas diferentes, que não foi apresentado nesse vídeo, para você conhecer novas lojas, beleza? Vamos começar com o Fallout 3, esse game você pode estar encontrando na Da King Story. O jogo da Ubisoft Far Cry 4, você pode estar encontrando na LR Free. Call of Duty 3, esse game incrível também vai estar se encontrando na Da King Story. Uncharted 3, o irmão de The Last of Us, vai estar se localizando na Thanos V12. Naruto Stone 1, esse é bem difícil de encontrar, mas está aí na Ghost Story. Spider-Man Elb of Shadows, vai estar na Duke Story. O game incrível Skyrim, vai possuir na Zook Story. E sim, agora acabou. Muito obrigado por ter ficado até o final desse vídeo. Peço desculpa caso faltou algo, né, nesse vídeo. Mas qualquer coisa, entre nos comentários que nós podemos estar conversando, beleza? Então, deixa o seu like, se inscreve no canal. Muito obrigado por ficar até o final desse vídeo. E fique com Deus e até a próxima!